Red Bus International, hello. Bem-vindo a Karat Bars. Meu nome é Harald Sais. Obrigado por me conceder alguns minutos do seu tempo. O conteúdo deste vídeo mudará sua vida. Chegou o momento de uma solução real que traga independência e segurança para as pessoas. E este é exatamente nosso objetivo. Nossa história começa no ano de 1944, quando a Segunda Guerra Mundial chegou ao fim. As nações aliadas se reuniram em Bretton Woods, New Hampshire, objetivando criar um novo sistema financeiro que estabilizasse o mundo quando a guerra terminasse. Com a América pronta para entrar em uma era de ouro e de prosperidade, o dólar dos Estados Unidos se fixou como moeda de reserva mundial. Com este novo sistema, as nações aceitaram fixar seus negócios ao dólar americano, tendo como base um determinado tipo de troca. O dólar estava vinculado ao ouro e a proporção era de 35 dólares por onça. Isto permitiu a todos os países poder trocar suas moedas por dólares, que assim podiam ser trocadas por ouro. Isto criou um sistema em que todas as moedas foram respaldadas pelo ouro. A strength of a nation's currency is based on the strength of that nation's economy. And the American economy is by far the strongest in the world. Accordingly, I have directed the Secretary of the Treasury to take the action necessary to defend against the speculators. I have directed Secretary Connally to suspend temporarily the convertibility of the dollar into gold or other reserve assets, except in amounts and conditions determined to be in the interest of monetary stability and in the best interest of the United States. Com a ruptura entre o ouro e o dólar, o presidente Nixon criou um sistema em que a moeda não estava mais respaldada por nada. A isto se conhece como moeda fiduciária. O cidadão de classe média se vê obrigado a pedir empréstimos e acaba caindo em dívidas cada vez mais profundas, a princípio para conseguir um bom nível de vida, mas agora muito mais necessário para ajudá-lo a sobreviver. A impressão de tanto dinheiro reduz drasticamente o valor da moeda e os governos aumentam muito os impostos para os cidadãos. Dezenas e dezenas de divisas entram em colapso após a Segunda Guerra Mundial. A razão é a má política de gestão. Naquele momento, o governo dos Estados Unidos tem uma péssima política econômica e o Federal Reserve administra mal a moeda. Como consequência inevitável, o cenário mostra que o dólar será derrubado e a este fato pode-se chamar cemitério da crise. A história tem demonstrado que se um país quer construir sua economia em um sistema de moeda artificial, o resultado será sempre o mesmo. Desastre. O dólar estava respaldado pelo ouro, o ouro mantinha o valor do dólar. Todo mundo se concentrou no dólar e todas as moedas poderiam ser ditas de pouco valor. O ouro é o único ativo que compete com a moeda nacional. O ouro é dinheiro. Porém, é uma moeda nacional que não está circulando quando deveria fazê-lo. O ouro protege as pessoas da política dos governos que agem sem dó contra o povo. O ouro impede que os governos façam o que queiram. Sim, o ouro é um grande inimigo do governo, porém amigo da liberdade. Protege as pessoas contra os governos. Não é porque sobe de preço, e sim porque o dólar está perdendo valor. O preço do ouro se mantém constante em respeito ao esforço humano e seu poder aquisitivo. Uma onça de ouro hoje dá para comprar as mesmas coisas que se compravam há 2000 anos. Se ocorrer alguma catástrofe, como já aconteceu, como você poderá se proteger? O ouro é seguro e oferece estabilidade financeira. Você prefere o ouro ou o papel moeda? O sistema financeiro atual pode estar morrendo, mas onde há caos, há também oportunidades. Existem milhões de pessoas que estão testando alternativas. Esta é a pergunta. Esse é o dinheiro. O que precisa ser feito? Aprender. Especialmente os mais jovens.
Só que as pessoas precisam ter responsabilidade e salvar o seu dinheiro de um sistema moribundo. Também este é o momento para poucos afortunados que são incapazes de ver a beira do precipício que paira sobre eles e que precisam proteger a si mesmos e suas famílias de uma queda iminente. Então, finalmente, eles descobrirão que este artigo é o mais valioso. Existem momentos breves na história dos últimos 5 mil anos em que o ouro se converte no investimento mais seguro e, ao mesmo tempo, se transforma em uma forma de investimento de maior poder aquisitivo. Neste momento, estamos em um ciclo em que o ouro é o melhor investimento. Portanto, saia da moeda, compre ouro e poderá comprar muito mais coisa no futuro. Não deixe que os bancos, corretoras de valores e demais pessoas se transformem em seus guias e descubra por si mesmo sua inconsequência. A fábrica e refinaria da Carapaz Internacional está localizada na Turquia. Aqui compramos grandes barras de ouro que logo são fundidas e transformadas em pequenas unidades de 1 grama. Aqui você pode ver nossos lingotes de ouro Carapaz. Este cartão, combinado com o exclusivo efeito de holograma 3D, dão aos lingotes de ouro este desenho excepcional. Os lingotes de ouro Carapaz são processados não só para investimento, mas também, mais e mais, como um brinde fantástico e único. As barras de ouro, em diferentes formatos, servem como um valioso produto para vender, um presente de grande valor e também como proteção para os seus ativos. Os lingotes de ouro para colecionadores são de grande beleza. A sociedade Carapaz se iniciou em um mercado revolucionário. Nos próximos meses, iremos adquirir lingotes para a edição limitada da Carapaz Gold Cards. Nosso objetivo é ajudar a ver o ouro de uma perspectiva diferente. Os cartões para coleções incrementam o valor do próprio ouro e no futuro pode alcançar maiores preços no mercado. A linha de produtos Carapaz está em constante expansão e evolução. No momento, se obteve uma variedade de cartões específicos para cada país com um desenho espetacular. Para as grandes e pequenas empresas, os cartões de ouro são presentes publicitários perfeitos. Os pedidos mínimos para as empresas são de 50 cartões. Sua empresa poderá desenhar e criar o seu cartão de ouro de forma personalizada, incluindo a logomarca da empresa. As ocasiões especiais ou especialíssimas poderão ser brindadas com champanhe Carapaz. Se você deseja celebrar uma ocasião especial com estilo e prestígio, o champanhe Carapaz é uma necessidade. Os centros K-Exchanges da Carapaz estão surgindo em todo o mundo, aceitando nosso ouro nas transações comerciais. O ouro é um dos métodos mais antigos de pagamentos confiáveis e imutáveis da história do mundo. Cada vez mais empresários consideram que a ideia é extraordinária. Que o ouro é dinheiro já não é mais um segredo. Qualquer pessoa que se una a Carapaz tem oportunidade de sucesso. Temos um sistema de distribuição único. Nossos colaboradores estão entusiasmadíssimos em todo o mundo. Well, it's actually been since Thanksgiving Eve of last year, so it's almost been a year, and I'm very passionate about what KB has to offer and the vision, and I follow them because I believe in what they have in their products, and I also believe in the company, so very excited to be here today. I just really want to dig in as much as I possibly can, even though I already have. I just want to dig more. And when I looked at it, I was amazed by what I found. And I got very excited, and I started growing my team immediately. And I started learning from there, and I've learned so much. KB actually has changed my life because I have more knowledge now about what's going on in the economy and the global indicators and what's going on with the Federal Reserve and all the things that are, you know, globally indicators that just have changed my life, and I've never seen it that way. And I was in banking for 17 years and I didn't know a dang thing. So I'm really happy and grateful for them. That's what I mean about the passion, that I'm just so happy to be a part of this. Mm-hmm. And where we're going is so huge and so big. It was phenomenal. You have every personality type that is up there trying to help you. Mm-hmm. And then there's plenty of time afterwards to talk to everybody individually. The owner of the company is here from Germany. Wow. And when are you ever going to get to meet the owner of a company?
It sounds like a great opportunity. It sounds like a ground floor opportunity. For sure, our economy is, the dollar is weakening, and gold has been around forever, and it will always be. And so I'm really glad I attended tonight. Thank you. But I'm really excited about this business. This is something that we really need at this time. Yes, that's why I'm excited about it, and I'm ready to go rock and roll. Well, it's fantastic. You have to ride with us. Yeah. Go with the bandwagon. So you don't have to miss it. I mean, it's really a fantastic opportunity to really check this out. Right. So you will not be late. Come on out. Don't be late. Check out this great and they were right. Opportunity. And they were right. They were right. Excellent. Fantastic. And would you recommend a presentation like this for other people? Because I know they're doing a tour. Yes. They're going to different states. Oh, yes. Yeah, great. 100%. 101%. 101. So, great. Well, thank you so much for giving us the interview. Thank you so much. E para garantir a máxima segurança de nossos clientes, as barras de ouro Karatbars são guardadas em depósitos de alta segurança. As barras de ouro permanecem armazenadas enquanto os clientes não retirarem os pedidos. Nossa equipe de suporte estará encantada em ajudá-lo se você tiver perguntas. Oferecemos suporte para a Europa, Ásia, América do Sul e Estados Unidos. Nossa equipe está disponível todos os dias online ou por telefone. A satisfação do cliente é nossa prioridade. Agora cabe a você tomar a decisão. Eu já tomei a minha. Quero trabalhar com você. Obrigado por seu tempo. Desejo o melhor para você. Nós nos veremos no topo.